Ele vai amar a surpresa. Amor! Pedro, eu posso explicar. Você sabe por que que eu vim aqui, João? Pra que era essa surpresa? Tô grávida. Eu vou ter um filho seu e você tá me traindo! Você nunca vai encostar um dedo no meu filho. Vamos ser só nós duas. Mas você pode ter certeza que eu vou te criar com muito amor e carinho. Boa tarde, senhora Pedro. Tudo bem? Boa tarde. Eu tenho um mandato da justiça e eu vou ter que levar a sua filha, porque o pai dela tem direito à guarda compartilhada. Como assim? Não, você não vai levar minha filha. Desculpa, senhora, mas é uma ordem da justiça. Tem que levar a sua filha. Me solta, vê o que tá me levando. Seu pai. O quê? Eu não vou pro meu pai, não. Vai, vai. Olha minha filha. Se ele acha que vai ficar assim com a minha filha, ninguém mexe. Filha. Mãe. Prometo que eu nunca mais vou deixar te levarem. Agora fica aqui que eu vou resolver um negócio. Sim, mãe, deu tudo certo. Pedro, o que você tá fazendo? Não queria estar fazendo isso. Mas você tirou a minha filha de mim. Calma, Pedro, você não é assim. Mãe, não faz isso. Pedro, escuta a Greta. Me perdoa por tudo que eu fiz, Pedro. E se eu peguei a guarda dela, ela tá mais próxima de você. Não sei se eu posso simplesmente esquecer tudo que aconteceu. E aí, gente, no final vocês decidem. Ele merece uma segunda chance?